not even close to the end, it's just beginning. Time to go deliver, come on, shout it out. Hey! Oh, take it up, take it over, take no. Olá, sejam bem-vindos ao nosso, ao seu programa Gente Legal. Indo para 18 anos para abençoar a sua vida. Tudo bem, Paulo Fernando? Tudo bem, Docas. Como é bom estar novamente aqui no Gente Legal. Esse programa, esse instrumento que Deus abençoou em 1999. E Deus deu essa estratégia para levar a palavra dele, que transforma, que liberta. Palavra viva. E se você que está assistindo nesses 30 minutos, Deus há de falar ao seu coração. Não importa a sua religião, não vamos falar sobre religião. Vamos falar sobre Deus. Esse Deus que liberta, que cura, que transforma, que faz você uma nova vida, uma nova criatura, não é isso? E esse Deus está aqui presente neste lugar, está presente aí na sua casa. Aumenta o som da sua televisão, aumenta o som do seu celular. Deixa a glória de Deus entrar. Deixa a glória de Deus entrar. Que bênção. E olha, e o programa Gente Legal também tem informações. Aqui você fica ligado para saber tudo o que acontece no meio gospel, no estado de Goiás e no Brasil todo. E hoje, Dorcas, eu estive conversando ali... eu estive indo à Igreja Batista Renascer, que tem muitos trabalhos ali, e um deles você vai conhecer a partir de agora. Ok, programa Gente Legal, mais uma vez aqui na Igreja Batista Renascer. Eu estou ao lado do pastor João Queiroz, pastor presidente da Igreja Batista Renascer. Eu convidei-o para falar sobre algo muito importante: crise financeira. Onde não está se falando sobre crise financeira? Acho que todo lugar, né, pastor? E a pergunta é, essa crise financeira também nos atinge? Eu acredito que sim, mas nós precisamos de observar alguns pontos que eu vejo que é importante para nós como homens e mulheres de Deus. Nós não podemos ignorar o que está acontecendo no país e no mundo, isso é fato. Porém, nós precisamos de entender que nós, cristãos, temos a palavra de Deus como regra de fé e prática de vida cristã para nossas vidas. Quando eu entendo isto, Paulo, eu começo a perceber que alguns pontos podem ser mudados em relação a tudo que está acontecendo aí fora. Por exemplo, o apóstolo Paulo diz que eu não ando por vista, eu ando por fé. Uhum. Então isso é um ponto importante. Verdade. Porque o que eu vejo mais interessante nas Sagradas Escrituras são os princípios. Né? Os princípios que existem nas Sagradas Escrituras, que eu preciso usá-los. Sim. A meu favor. Então quando eu entendo que a Bíblia Sagrada ela tem princípios, e que eu preciso de entendê-los para aplicá-los na minha vida, para que eu possa ter uma vida saudável, então, embora eu não vou ignorar a crise, mas eu também necessariamente não tenho necessidade de me envolver com ela. Claro. Eu só preciso de compreender como funciona a Bíblia Sagrada, certo? Se eu mantenho-me fiel, se eu permaneço fiel ao Senhor, o Senhor garante a mim que eu vou passar por esse deserto, comendo pão, comendo carne, e tem um detalhe, tendo um aquecedor à noite e um ar-condicionado durante o dia. Quer dizer, nós entendemos que a crise ela existe, né, pastor? Sim. Mas nós não somos obrigados a participar dela. Nós não podemos ignorá-la, mas eu não posso ficar também perturbado por ela. Sim. Porque nós vivemos aqui, mas nós não somos parte desse reino. Ótimo. Né? Isso é importante nós observarmos isso. Nós precisamos de entender que nós precisamos de aplicar aqui nesse mundo, as leis das quais eu sou governado. Verdade. Eu sou governado pelas leis espirituais, embora vivendo no mundo material. Mas eu preciso entender isso. Quando eu entendo isso, eu vou compreender que, com todas as dificuldades que existem, eu vou buscar o Senhor e o Senhor vai garantir a mim uma vida diferente de tudo que está acontecendo aí fora. Eu gostaria então que o senhor falasse um pouquinho dos trabalhos realizados, as reuniões aqui na Igreja Batista Renascer. Porque eu tenho certeza que as pessoas que às vezes estão passando por uma crise, que ela entrou nessa crise, acha que não tem mais solução. Ela pode ter uma ajuda, ela pode buscar uma ajuda aqui na Igreja Batista Renascer? Sim, eu tenho orientado as pessoas o seguinte: nesse momento de crise, nós temos de observar, você que é membro de qualquer igreja, né? Põe uma coisa na sua mente: congregar é terapêutico. Sim. Congregar é terapêutico. Tudo que é liberado em cima de um púlpito são sementes. E essas sementes, elas replicam ou elas frutificam de acordo com a sua espécie.
Então, você precisa de entender isso. Então, aqui na nossa igreja, nós procuramos ministrar palavras que realmente desafiam o nosso povo a não olhar para essa crise, embora não ignorando, mas olhar para a palavra de Deus. Porque a palavra de Deus é a nossa prática, né? De vida cristã. É regra de fé para nós e prática de vida cristã. Quando eu entendo isto, eu vou buscar em Deus. Porque a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir. E ouvir a palavra de Deus. Eu preciso de entender isso. Estar na igreja, todos os cultos, é importante. Você que congrega uma igreja, não fique em casa pensando no que está acontecendo aí fora. Vá para a igreja para que você possa trabalhar sua mente. Está aqui o nosso grande problema, Paulo. Verdade. Né? Quer dizer, nós ouvimos os jornais, estão estampados só problemas e dificuldades, crises e tantas coisas equivocadas e erradas. Então você chega em casa, você está com a cabeça completamente atordoada. Uhum. Então você precisa de quê? De ouvir uma palavra de Deus que vai fazer diferença na sua vida. Vamos continuar com o programa Gente Legal. Muito obrigado, pastor. Vou te convidar mais vezes para trazer explanações assim maravilhosas para edificar e abençoar a sua vida. Oh, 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 gente legal. Para nós está sendo uma alegria muito grande. A nossa igreja ali do Aeroporto Sul, participando aqui na Regional 4. É, e isso aí tem sido assim, de edificante para a nossa vida, é, fazer uma vigília, participar juntamente com a igreja e ter assim, as bênçãos de Deus presente. Nosso coração se alegra de estar aqui, passando a noite com Deus. Isso é muito importante para cada crente, para cada servo de Deus. Hoje eu recebi o convite, né, do meu irmão, pastor Nando, e neste mundo, né, com tanta crise, com tanta violência, nós temos cada dia mais que nos aconchegar a Deus. Nada melhor do que estarmos conectados no sábado à noite, adorando o nome do Senhor Jesus. Olha, é um prazer nós estar aqui participando dessa vigília maravilhosa aqui no Tropical, pastor Nando, pastor Nania, amigo da gente. E a gente fica feliz de ter esse evento aqui para a gente estar junto adorando a Deus, Wellington. Olá, estamos aqui na Vigília Conectados. Primeira Vigília Conectados da Regional 4 da Adbel, Regional Garavelo. Uma honra estarmos iniciando com a presença desse grande apresentador, locutor da Rádio Paz, o irmão Silas Marinho. Eu já aproveito, Silas, para convidar os nossos telespectadores a estar na próxima edição da Vigília Conectados aqui conosco na Adbel do Jardim Tropical. Queria ouvir de você qual a mensagem que você passa para os nossos telespectadores dessa primeira Vigília Conectados da Regional 4 da Adbel. Primeiramente, eu quero cumprimentar a todos e cumprimentá-lo e parabenizá-lo, pastor Nando, por este evento tão especial. E para mim é uma honra muito grande estar aqui, transmitindo um abraço de toda a equipe da Paz FM, do nosso coordenador geral, pastor Luídes, e dizer que é um prazer muito grande estar aqui. Eu estou impactado com a glória, com a presença de Deus neste lugar. E já aproveito a oportunidade e faço o convite, não só para a juventude, mas para toda a família, todos os irmãos, estarem aqui, porque aqui é o lugar da bênção de Deus. Estamos conectados, pastor, com a presença de Deus neste lugar. Porque é um sangue que não tem sujeira. É um sangue puro, é um sangue que cura, é um sangue que liberta. O que representa essa igreja na sua vida? Tudo de bom, viu? Aqui eu senti Deus mesmo. Eu estou aqui trabalhando na obra de Deus já há mais ou menos um ano e meio. E foi Deus quem me direcionou para cá. Aqui a gente vê o agir do Espírito Santo. Realmente, Deus existe e Deus está aqui nesse lugar. Eu
vendo o mover de Deus na minha família, né? Família, alguns afastados dos caminhos do Senhor. E através da nossa oração, Deus, a gente vê o mover de Deus. E que dentro de pouco tempo eu vou cantar o hino da vitória. Louvar a Deus pela vida da pastora Lourdes. A gente tem aprendido muito com ela, com o pastor Eurípides, com os obreiros aqui, né? E a Bíblia diz que é um aprendendo um com o outro, né? É desse jeito. Mais uma vez aqui, pastora Lourdes, uma campanha abençoada. Eu gostaria até que terminar esse quadro aqui na igreja, que só deixasse uma palavra a todos aqueles que estão nos assistindo agora e que estão em casa, que possam vir aqui experimentar dessas bênçãos maravilhosas. Amém. Nós temos visto através dessa campanha, desde o dia que nós começamos ela, a gente tem visto muitos milagres, como vocês viram aqui hoje, né? Então, eu convido vocês que estão em casa, que às vezes até mesmo fica com preguiça de vir. Vem buscar seu milagre. A gente tem pagado um preço, a gente tem subido um monte, tem fazemos vigília, pagando preço aqui para a gente ver o milagre. Então venha participar conosco, porque nós estamos aqui esperando você de braço aberto para participar dessa campanha abençoada, que nós temos visto muito milagre. E venha mesmo participar conosco. Oh, oh, oh. Que legal. Qualidade, sabor, tradição. Mais de 40 variedades. Pizza Sampa, 3942-1108, Rua C-137, Jardim América. Olá, amigos do programa Gente Legal, nós estamos direto da encomenda especial. Gente, nós estamos aqui nos bastidores do novo catálogo que está saindo aí com um conceito inovador, né, Romélia? Super inovador. A gente está trabalhando com o tema origamis. Nós estamos trabalhando isso muito na estampa, buscando espaço, referências geométricas, porque nós buscamos realmente inovar até mesmo nas nossas estampas. Ou seja, não basta só inovar, só buscar tendência e novidade. Em cima das nossas próprias desenvolvimentos, das nossas próprias tendências, nós também buscamos inovar. E trouxemos agora, Docs, uma coisa realmente diferente, inusitada, e que vai agradar com certeza muito vocês. Esse conceito da encomenda especial está sempre mudando, né? Sempre. Agora, nós não estamos copiando moda, estamos lançando moda. Lançando moda, Doctor. A gente não copia mesmo, nosso produto todo é desenvolvido mesmo dentro da empresa, com profissionais sérios, com profissionais comprometidos com a marca, com a identidade, com a comunicação que a estampa tem com você, cliente. Essa comunicação para a gente é muito importante. E até por isso que a gente está aqui hoje nesse estúdio, com esse trabalho bem forte, bem junto com a galera, que todo mundo com pensamento só, para trazer para você essa comunicação do que realmente a gente desenvolveu nessa coleção para vocês. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Nós temos paz. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Eu tenho paz. Você também pode ter paz. Paz Universal. Serviços Póstumos. Excelência em atendimento. Olá, pastor Paulo Fernando, pastora Dorcas, prazer estar com vocês mais uma vez e ter a oportunidade de trazer algo da parte de Deus para todos os nossos irmãos. Palavra de Deus que está em Mateus capítulo 28, a parte B do versículo 20, diz assim: eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos.
uma promessa do Senhor Jesus feita minutos, momentos antes de ser assunto aos céus. Ele diz aqui que permanentemente estaria conosco. Isso quer dizer que Ele estará conosco em todos os momentos, em todos os lugares e em todas as situações. A presença dEle conosco é que valoriza a vida, é que dá sentido à vida. A presença dEle é que traz a alegria ao coração do homem. Portanto, não é a religiosidade, não são os nossos status, mas a presença dEle que faz a diferença na nossa vida. Em segundo lugar, a presença dEle nos livra do perigo. Atos 18:10 diz que eu estou convosco e nenhuma pessoa ousará a fazer-te mal ou ferir-te. Essa presença dEle é uma presença protetora. Ela nos guarda, ela nos livra em momentos que nós não percebemos que tem alguma coisa, às vezes, trabalhada contra nós. Mas a presença dEle nos livra dessas perseguições, de males, de acidentes e de investidas do inimigo contra a nossa vida. E, por último, a presença dEle conosco é que nos garante também a salvação. Isaías 55:6 diz que buscai ao Senhor enquanto se pode achar e invocai-o enquanto está perto. Hoje é o momento de você buscar, virar a sua face ao Senhor Jesus. Diga como os dois discípulos que estavam com ele no caminho de Emaús: fica conosco, Senhor. Não abrimos mão da tua presença conosco. A tua presença é o melhor bem, é o maior bem, é a maior dádiva que nós podemos receber do Senhor. Portanto, o Senhor diz que todo aquele que crê não perecerá, mas terá a vida eterna. A presença do Senhor Jesus Cristo na sua vida vai te conduzir ao céu de glória. Que a bênção do Senhor continue em abundância na sua vida, alegrando o seu coração. Oh, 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 gente legal. Com mais de 30 anos de tradição e confiança, a Casa da Manicure vem sempre trazendo novidades para você ficar ainda mais bela. Linha profissional, maquiagem, amolação de alicates e agora com os melhores produtos nacionais e importados. E ainda representantes dos produtos Amende, sempre inovando o mercado. Casa da Manicure, mais de 30 anos de tradição e confiança. Rua 74, esquina com a 55 Centro, 3229-1965. Iniciando o dia com a esperança de que tudo vai dar certo. Horários flexíveis, trabalhando em seu próprio negócio. Encante suas clientes com beleza e qualidade. Seja uma representante e conquiste seus sonhos. Elegância, estilo, bom gosto. www.agatasemijoias.net. Agata Brasil Semijoias e Acessórios. Oh, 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 que legal. Nós estamos aqui falando de uma campanha muito importante, Vida Emocional. Isso mesmo, Pastor Gleison. E nós queremos fazer um convite para você que está nos assistindo, para que no mês de maio você possa estar conosco na Igreja Viver de Deus. Porque Deus tem muita coisa para fazer nessa importante área das nossas vidas, que é a vida emocional. Pastor Marcelo, a necessidade que nós temos para estarmos sendo, muitas vezes, vítimas das situações emocionais, faz com que nós sejamos, às vezes, acomodados para as mudanças. E a Igreja Viver de Deus está, nesse mês de maio, movida, completamente direcionada pelo Espírito Santo, para trazer cura às questões de sua alma. Depressão, medo, temperamento, incredulidade e também problemas familiares. E a tua presença me enche de amor. Você ouviu aí o chamado do Pastor Gleison
E eu também faço o meu chamado para você. A Igreja Viver Deus está localizada na Avenida República do Líbano, número 1259, no setor Porto, quase esquina com a Avenida Anhanguera. Venha estar conosco. Repito, Deus tem algo especial para fazer na sua vida emocional no mês de maio aqui na Igreja Viver de Deus. Toda quarta-feira, às 8 horas da noite. Acompanhe também a Igreja Viver de Deus nas redes sociais, no facebook.com/viverdedeus e no Instagram, @viverdedeus. E eu desejo que Deus abençoe muito a sua vida. Bem, o programa Gente Legal está aqui na Assembleia de Deus de Campinas, em especial na congregação da cidade de Jardim. Uma segunda-feira à noite, onde vamos acompanhar uma palestra que tem o tema Empreendedorismo em Tempo de Crise. O palestrante, José Batista Júnior, o Júnior da Friboi. Tudo o que aconteceu nesta palestra, as pessoas que vieram participar, você confere a partir de agora no programa Gente Legal. Bem, o programa Gente Legal aqui agora, nós estamos recebendo alguns empresários, pastores, aqui dessa palestra tão importante no dia de hoje. Pastor João, o anfitrião desta noite de hoje, pastor Salmo de Omar, pastor, empresário também, e o Júnior, que hoje é o palestrante. Júnior, o que dizer para esse público do programa Gente Legal? Nós estamos vivendo num momento muito difícil, o país está vivendo um momento difícil, uma crise econômica, uma crise política. Como devemos comportar, como um empresário deve se proceder num momento como esse, Júnior? Olha, eu quero aqui cumprimentar todos aqui que nos assistem do programa Gente Legal, aí o pastor João, ao pastor Salmo. E a você, né? Obrigado pela oportunidade. Não, eu quero dizer que, na minha opinião, é um momento muito delicado que nós estamos passando, é verdade. Mas eu acredito que nós todos brasileiros, todos pais de família, todos os jovens, todas as mães, acho que nós todos temos que ter muita cautela, muita calma nessa hora, porque o que mais nós precisamos pensar, sobretudo, é na família. Qualquer medida que nós possamos tomar, que venha de confronto, venha de ter conflitos, né? Nós vamos perder aí pessoas adquiridas e tal. Não existe projeto nenhum, nem de família, nem sociedade, nem país, nem Estado, que não esteja a confiança, né? Então, o Brasil precisa resgatar, sobretudo, a sua confiança no mercado internacional. Precisa resgatar a confiança no povo brasileiro. E acredito que nós temos que ter muita calma. Eu acredito muito que nós vamos ter dias melhores, muitos dias melhores. Hoje, o que estão fazendo, o impedimento de um governo brasileiro, na verdade, é somente o impedimento do ponto de vista de administração, né? Eu acredito que o pretexto para que faça isso sobre pedaladas, sobre tudo isso, não é bem isso. Eu acredito que tudo isso vem da gestão. O país não está sendo bem administrado. Então, o povo brasileiro está enxergando o governo como o conselho de uma empresa, de uma companhia, enxerga o seu executivo, né? Na medida que o seu executivo não está fazendo a empresa dar lucro, dar resultado, crescer, gerar caixa, né? Pagar as suas contas em dias, aquele executivo automaticamente vai ser julgado pelo conselho e vai ser trocado. Né? Sim, claro. Então, o Brasil está fazendo exatamente isso dentro da democracia. De empresário para empresário também, pastor, como o senhor poderia avaliar, pastor Salmo, na visão de pastor agora, né? Tivemos uma visão de empreendedor, de empresário, e agora como pastor, como devemos enfrentar esse momento atual que o Brasil tem enfrentado? A igreja, Paulo, ela tem que entrar com um elemento vitalizante para ajudar a consolidar isso, esses propósitos. Ah, talvez nós não entendemos o que está sendo tramitado lá. Voto a favor, voto contra. Não, cabe à igreja, certo? Que se encontra em 2 Crônicas 7,14. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, orar, me buscar, se desviar dos seus maus caminhos, então eu ouvirei do céu, sararei a sua terra. Então Deus tem promessas para nós.
Então a igreja precisa se levantar. Esses dias todos nós fizemos um clamor na igreja em prol de ver realmente. Mas o Brasil precisa passar a limpo. Porque isso está sendo refletido no povo. A sociedade hoje está sofrendo, né? O alimento, a roupa, o ir e vir, o combustível. Enfim, as coisas básicas de um cidadão está hoje realmente preços elevados, certo? E o salário não é compatível. O que acontece com isso? Um desajuste. Esse desajuste, o que acontece? Nós ficamos à mercê. Aí entramos em dívidas, cartão de crédito e tantas coisas erradas. Quando é fé, o que é isso? Reflexo de um governo que não soube administrar a nossa vida. Empresário, o momento que nós estamos vivendo, o país está vivendo hoje uma crise, se fala em crise, se fala em corrupção, se fala em dívidas, enfim, o empresário, até falei isso agora há pouco com o Júnior também numa entrevista anterior, o empresário hoje que está nos assistindo, ele está sem saída, achando que o negócio dele vai fechar. Qual é a alternativa para esse empresário hoje, Vanderlan, você como empresário de sucesso, a falar, como administrador de sucesso que é, para falar para o nosso telespectador? Bem, Paulo, eu tive a oportunidade de ver o Júnior falando aqui. Nós sabemos que crise é o que suporta ela. Na verdade, é não querer participar dela, né? E um testemunho como o que a gente viu aqui do Júnior, que hoje é uma das maiores empresas do mundo, e é goiana, e é brasileira, isso nos orgulha muito. Então, uma palestra como essa aqui, é para essas pessoas que vieram aqui, eu tenho certeza que vão tirar muito proveito, até mesmo para já sair daqui com outra cabeça, sabendo que crise também é oportunidade. Crise sinônimo de oportunidade, diria isso. É, sinônimo de oportunidades. Eu estive olhando alguns números da JBS, no ano passado, que foi um ano de crise também, cresceram 30% no ano de crise. Se fosse observar pelo cenário nacional e porque muitos estão falando, com certeza entrava em depressão e ficava dentro de casa. Né? Então... Final do programa Gente Legal, Dorcas. Que Deus abençoe a sua vida, sua casa, sua família. Gente, família é o projeto que Deus tem pra você. É verdade. Tá? Invista nela, invista na sua família, que Deus tem grandes planos pra você, pra sua casa. É verdade, muito gente. Muito obrigada. Obrigado mesmo pelo carinho, que seja esse dia ou esta noite, esta manhã ou tarde, porque o Gente Legal está em diversos horários, diariamente, em várias emissoras. Que bom. Então... Nossa família cresceu. Não importa o horário, importa que Deus há de abençoar tremendamente a sua vida. Deus cubra com você com todas as bênçãos e que você seja muito mais do que um vencedor. Tanto você, sua família, seja qual for o seu problema, coloque na presença do Senhor. Eu tenho certeza, com a direção que Ele vai te dar, com as bênçãos de Deus, o Todo-Poderoso, você há de ser muito mais do que vencedor. Seja abençoado. Bye, até bye. O nosso próximo encontro. Tchau, tchau. Hey!